Está se desmontando.
Eu amei o frango desfiado. Gente, se eu falar pra vocês que eu ainda comeria uns dois, vocês acreditam? Sem brincadeira. Eu ainda não estou satisfeita. Eu estou com muita fome. Tá chovendo. Eu não sei se vai dar pra pegar. Automático querendo fugir. Botar ele pra dentro. Thank you.
Eu ainda conseguiria comer mais um. Sem brincadeira. Porque eu ainda não estou me sentindo cheia. Eu estou satisfeita, mas cheia não. Nossa, muito bom. Eu amo Subway. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu gostei para me ajudar. Deixa seu comentário também, o que é que você achou do vídeo. E se você ainda não foi inscrito no canal e gosta de receber de mastigação, por favor, se inscreva. Eu conto com a sua ajuda. Eu vou me despedindo de vocês com esse barulhinho de chuva, que eu não sei se vai dar para pegar no vídeo, mas eu acredito. Para todos vocês, meus amores.